E tem oito processos, 14.500, 194, 2002, 65. Pedido formulado pela empresa Serven Civil San S.A., empresas associadas de engenharia, de revogação da autorização que lhe foi concedida por meio da resolução autorizativa 548 de 2012 para implantar e explorar PCH Camburu, localizado no município de Caraguatatuba, no estado de São Paulo. Diretor-relator, doutor Julião Coelho. Senhores, aqui a Serveng pede a revogação da autorização para implantação e exploração da PCH Camburu. A SFG Buru. atestou. Oi? É buru, né? Buru, Camburu. Não é guru, não. Atestou que o Departamento de Ambiental do Estado de São Paulo identificou a inviabilidade do empreendimento. E também que o empreendedor não possui licenças ambientais, tampouco contratos de compra de equipamentos, financiamento ou contrato de venda de energia. A SRT informou que não foi requerido acesso da PCH Camburu à subestação Caraguatatuba e de que não há recomendações de ampliações ou reforços para sua integração ao sistema interligado. A SCG, por fim, ao final do processo, recomendou a revogação da outorga e ao relatório. Procuradoria. Presente pleito encontra respaldo no próprio auto de outorga e ao ver da Procuradoria está em condição de ser submetido à apreciação do colegiado. Senhores, dado que há inviabilidade ambiental e que não há prejuízos ao sistema ou a outros agentes ou a consumidores em razão da revogação, eu voto por revogar a autorização outorgada à Serveng Civil San para implantar e explorar a PCH Camburu no município de Caraguatatuba, São Paulo. Em discussão. Em votação. Acompanho o relator pela revogação da PCH Camburu. Voto também com o relator. Toda hora que vocês falam, eu entendo canguru. Eu também acompanho o relator. Decidiu pela revogação da autorização outorgada à Serveng Civil San para implantar e explorar a PCH Camburu no município de Caraguatatuba, no estado de São Paulo. Faça aqueles negócios de que chama de coisa trinca trava-língua, Caraguatatuba no Camburu.